Bom dia, minha amada, meu amado, nessa quarta-feira santa, abençoada. O Senhor fez essa palavra chegar até você, para falar o teu coração. Vai tomando posse, já agora, declara, eu tomo posse. Deixa Jesus ver. E viva a quarta-feira santa e reconheça o seu valor. Quanto você vale? Você tem valor? Quanto vale a tua vida? Já parou para pensar nisso? Quanto você pagaria pela tua vida? O que você daria pela tua vida? A gente percebe muito isso quando alguém que a gente ama tanto está internado no hospital. E a gente olha e diz, eu daria todo o dinheiro do mundo. Lembra lá na pandemia? A história daquele dono daquele hospital que ganhou o mundo, que ele tinha era 3 hospitais. Mas os hospitais estavam todos lotados e teve uma hora que foi bloqueada as portas. E a mãe dele ficou do lado de fora. E nem o oxigênio tinha. O que daria? O que você daria pela vida de quem você ama, pela sua própria vida? Não é verdade? Nessa quarta-feira santa, minha amada, meu amado, eu e você vamos cair nessa real. Vem comigo, avante, o Senhor está te esperando. Já chega deixando o teu like nessa oração profética. Vai iluminando, vai mandando para todos. Deixa o Senhor ver você honrando a Ele. Deus quer falar o teu coração. E na volta, você se inscreve aqui no canal, aperta o sino para não perder nada, tá? Tudo que o Senhor quer te entregar aqui, através do nosso canal. Você pega seu planner espiritual, tá aqui o meu planner, junto com você. E você escreve o que o Senhor tem tocado no teu coração, que Ele vai te tocar agora forte, ó. A mente esquece, mas depois que tá anotado, ninguém pode tirar de você. Nós vamos contemplar a proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Senhor, que sua palavra esteja em minha mente para eu vivê-la, em meus lábios para proclamar, em meu coração para amá-la. Fala, Deus, que tua serva, teus servos te escutam. Escute com o seu coração. Mateus 26, de 14 a 25. Então, um dos 12, chamado Judas Iscariotes, foi ter com os sumos sacerdotes e disse: que me dareis se eu vos entregar Jesus? Combinaram com ele 30 moedas de prata. E daí em diante, ele procurava uma oportunidade para entregá-lo. No primeiro dia dos pães sem fermento, os discípulos aproximaram-se de Jesus e perguntaram: onde queres que te preparemos a ceia pascal? Jesus respondeu: ide à cidade, até tal homem, e dize-lhe: o mestre manda dizer, o meu tempo está próximo. Vou celebrar a Páscoa em tua casa, junto com os meus discípulos. Os discípulos fizeram como Jesus mandara e prepararam a ceia pascal. Ao anoitecer, Jesus se pôs à mesa com os 12. Enquanto comia, ele disse: em verdade vos digo, um de vós me trairá. Eles ficaram muito tristes e um por um começaram a perguntar-lhe: acaso sou eu, Senhor? Ele respondeu: aquele que comigo põe a mão no prato, esse vai me trair. O Filho do Homem se vai, conforme está escrito a seu respeito. Ai, porém, daquele por quem o Filho do Homem é traído. Melhor seria que tal homem nunca tivesse nascido. Então Judas, o traidor, perguntou: mestre, serei eu?
Jesus lhe respondeu: Tu o dizes. Eis a palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Judas trocou sua salvação por 30 moedas de prata. Tem noção? É normal que a gente até julgue Judas. Como que ele foi capaz disso? Como ele entregou Jesus por tão pouco? Mas quantas vezes a gente não faz igual a ele? Quando trocamos a santidade pelo pecado? Quando escolhemos qualquer outra coisa do que encontrar com Jesus? Quando amamos mais a nós mesmos do que a Deus? Mas o Senhor é perdão e é misericórdia. Pedro também errou. Negou Jesus, mas ainda assim soube se arrepender e voltar para Jesus. E recebeu a grande missão de apacentar as suas ovelhas. O Senhor nos chama a voltar para Ele. Independente do que você tenha feito, ei, filha, filho, o amor dEle por você não muda. O amor dEle por você não é frágil, mas se derrama em misericórdia. Você vale muito. Você vale o que Jesus fez por você. Nunca mais deixe que roubem isso de você. O pecado rouba isso, o teu valor. Então, fica longe do pecado. Fecha as brechas para a ocasião de pecado, de tentação. Não dialoga com a tentação. O inimigo é astuto. Ele sabe como confundir você. Só Deus é que pode tudo. E Ele pode tudo em você. A grande diferença entre Judas e Pedro é exatamente essa. Judas morreu no remorso. Pedro foi arrastado pela misericórdia de Deus no arrependimento. Pedro negou, mas se arrependeu. O que Jesus quer de nós, minha amada, meu amado, é que a gente se arrependa verdadeiramente de tudo que nós fizemos. E Ele está de braços abertos nos esperando. Não deixe que o inimigo lhe engane. Tudo isso, toda essa Semana Santa, toda essa paixão, é por você, por mim. Entregue seu coração. Diga: Senhor, quantas vezes eu te troquei? Quantas vezes, por menos de 30 moedas, eu esqueci de ti, meu Jesus? Essa é a verdade. Hoje, Senhor, eu venho suplicar o teu perdão, a tua misericórdia. Que o meu coração se volte para ti e queira te amar sempre e cada vez mais. Que aonde eu esteja, Senhor, eu não tenha vergonha de falar do Teu amor. Eu não esconda minhas armas espirituais. Mas eu declare que eu sou filha e salva pelo Deus vivo. Que dentro da minha casa, onde eu passe por chacota, por palavras tão difíceis, que isso tudo, Senhor, me faça te amar ainda mais. Pois eles não sabem o que fazem. Que eu jamais te negue novamente, Senhor.
Perdão, Jesus. Perdão. Eu me abro à tua misericórdia. Amém. Mil vezes amém. Nós estivemos e continuaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Minha amada, meu amado, deixe ser preenchida, preenchido pelo amor de Jesus. E assim, tenha a força para amá-lo de volta e testemunhar esse amor. Felizes, bem-aventurados os perseguidos por causa de meu nome, assim de Jesus, é teu o reino dos céus. Então olhe para toda perseguição, glorificando ao Senhor, porque você está na direção certa. Senão, não estaria incomodando. A luz dissipa as trevas. Tome posse e leve essa graça imensa. Não deixe ninguém barrar a palavra de Deus que precisa chegar até os confins da terra e ela nunca volta vazia. Avante, minha amada, meu amado. Essa é a nossa hora. É agora. Nós só temos o hoje. Honra o Senhor. Pega, copia o link aqui, manda em todos os grupos, posta em todas as suas redes sociais. Todas. Faz de tudo. É a nossa missão para levar Jesus. Deixa aqui o like. Se inscreve aqui no canal, tem um botãozinho vermelho, aperta o sino para você estar com a gente recebendo de Deus aquilo que Ele quer te entregar. Semana Santa, toda uma programação especial, nós vamos tocar o céu, família. É com Jesus. Vem 12h30 ao vivo. A gente te espera. Jesus está te esperando. A paz, minha amada e meu amado.